maracujá exige uma polinização cruzada. Então você tem que ter dois pés de maracujá. Aqui a gente tem o primeiro. E aqui próximo, 5 metros de distância, a gente tem o segundo. Assim o pólen de uma planta vai para outra. Esse pé tem 3 anos já, esses dois, e produz muito, de 50 a 100 frutos por ano.